pessoas, Gui aqui, sejam muito bem-vindos, gente, a um Tente Não Rir. Sim, meu amigo Drake Inferno parou de novo memes pra gente rir aqui no Minecraft, tentar não rir, mas você já sabe que ele vai perder, entendeu? Lembrando que o canal dele tá na descrição aí, tá bom? Fechou, gente? Sem enrolação, a gente já vai hoje pro meme, gente, vocês estão preparados pra rir hoje aí? Tô preparado pra rir, mas não tô na França. Quer dizer, para não rir, né, galera? Não rir. Tô preparado pra rir, mas não tô na França. Essa piadinha. Ei, eu já começou super piada engraçada vocês, tá bom? Desculpa aí, gente, tenta não rir, ué. Vai, tá, vambora. Apaga a luz, peraí. Aí, apaga a luz, isso aí, tem que ter no cinema. Oh, meu Deus do céu. Aê, aê. Ok. Tá lá. Salve família, uma obra de Drake, o brabo das produções. Bocada. Vai. Vou começar aí, gente, vai. 3, 2, 1 e vai. Vamos ver. Tô vendo. Um esqueleto quando o outro atira nele. Tá ok. Hoje eu vou aguentar. Mal entra no Nether. RTX-on. Vou. Quando você pega um diamante. E ele cai na lava. Pera aí, pausei. Pera aí. Quando você pega um diamante e cai na lava debaixo de você. Falta música triste. Pera aí, de novo. Não perdi ainda. Eu meti aqui um pouquinho aqui. Boa, vai. Eu tô fazendo meio bosta aí, cara. Mulher é como obsidian. Mulher como obsidian. Se conquista com diamante, depois te leva pro inferno. Hoje eu vou jogar filme forte. Peraí, não entendi a física do Minecraft aqui não, hein? Deixa eu ver. Vai, peraí. Soltei. Ah. Vai, vamos ver. Ah. É, pulou, deixa pra lá. Diamante no Minecraft. Hitler! Guarda-roupa de menina. Tem guarda roupa! Não. Minhas gameplays de Minecraft são 12. Isso é o Gui, isso é o Gui! Eu agora faço minha mãe parar tudo que ela está fazendo pra ver a casa que eu fiz. Construir uma casa. E voltar para o survival fingindo que nada aconteceu. Ova! Roubar a casa do leão! Aê! O último é o Gui. Como? Esse reator nuclear é ótimo, o reator nuclear. Será que você pode me dar atenção agora? Tô jogando Minecraft. A farm tá quase pronta. Você tá brincando, né? Você vai deixar de falar comigo pra jogar Minecraft? Quer dizer, a menina que tá falando. Vou! Ô, Guilherme ali, galera! Doutor, o que é de errado? Paciente, não importa o que eu faça, não consigo dormir à noite, doutor. Vocês já escolheram. Pode haver monstro por perto, boa. Oh, foi bom. Tô pegando 2 anos, estou ótimo. Ah! Nem tava com mil cura, peraí. Eu entendi, mas não vou rir, galera. Tente não rir, hoje não vou rir mesmo, não. Vocês estão ruim de ver, mãe. Lá, sou vegano. Guilherme, eu tô fazendo academia. Olha aqui, Pedro. A planta não crescendo, ele com maçãzinha e as árvores crescem. Ferrou, galera, ferrou. Vai, vamos. Próximo. Vamos ver. Médico. Você vai sentir uma leve pressão. Tinha lava em cima, vocês viram? Mas de calar que esse aqui tá mais fácil pra não rir, hein? Queria falar, não. Eu também. Hoje eu tô aguentando. É, verdade. Vamos ver. Você a mão por perto. Não pode dormir à noite. Isso é muito bom. Quando o Creeper passa por perto. Quando o Creeper passa por. Passa reto por. Passa reto por você e vai direto pro seu amigo. Aí é invisível. Vou. Bater no bolo, bater na lama. Nossa! É. Verdade! Eu tentei explicar para os amigos do nosso plano no Minecraft para criarmos uma super sociedade independente. O Guilherme, lá que vai gravar. É. Então, né, galera? Impossível! Hã? Ter passado no colegial, ser formado em Harvard, ter PhD, conhecer todo o sistema de redstone. É isso aí mesmo. Não conheço nem um pouco. Aê. Eu abri uns bolos no Ender Scars. Cara com Ender Pill. Palhaço mesmo. Tá, vamos lá, só vamos ver. Quem entendeu? Eu entendi. Vamos ver. O último creeper, não entendi? Vai. Eu com um coração de vida. É, bem isso. Meu Deus. Esse que você tem 10 anos e vai chamar Minecraft de pirata sozinho. Hackman. Então ele acendeu um totem e o Herbrand apareceu atrás dele. Calma, cara. Nossa. Meu pai, minha mãe, eu em 2012.
explicando que Minecraft é um jogo educativo. É verdade. Mas já para pra ser... Depois eu explico. Pode falar. Já para pra pensar que a gente é o vilão do Minecraft? Por quê? Porque a gente desmata, vai pro inferno, vai pro negócio. Verdade, né? E a gente que é o herói, a gente que é o vilão. Tudo culpa do Gustavo. Vai. Casa construída com Minecraft. Minecraft engana até os melhores. Vai, vamos ver. Engenheiros. Aqui não é Minecraft. Pera aí que eu não tenho certeza. Voltei. É Minecraft. Realista, tio. Galera. Aí, gente, o qualquer coleta feliz. Tô brincando. Ah, mas é hoje que eu faço. Vai. É hoje que eu entro. Problema. Situation. Verdade. Não tem água no mundo. Verdade. Muito verdade. E ainda diz que não existe desigualdade social. Eu não fico com as casas dele, né? Então, não existe desigualdade social. Eu construo uma humilde... Cala a boca. 4 andares da casa do Pedro. Isso aqui é o quê? Vamos lá, doutor. Você tem... Nossa, gente, pesado. Eu bebo um balde de leite e curo completamente, doutor. Pesado vai estar. Gente, pesado. Eu correndo até o último lugar em que eu ia parar. Nossa! Que tá é? Quem chega aqui, véi? Vai. Só eu que estou vendo o rosto. Eu também tô vendo. O cabelinho, vendo. O nariz, 2 olhos. Ah. Demorei um pouquinho, mas tô vendo. Caraca! Mas esse sol redondo aí, fajuda, hein? É verdade, galera. Esse sol redondo aí. Minha vaca, depois de eu ter tirado leite dela 300 vezes do Minecraft. Ai, meu Deus, vai vir lá o Minecraft do jogo, quer ver? Vale que se eu tivesse aqui, ia te dar uma porrada. Videogames causam violência. Videogames. Que bonitinho, mas é meio photoshopado isso aí, hein? Então. Nada. Vira de Minecraft. Hã? Ali a porta, como que tá? Verdade. Aqui mesmo. E a cadeira aqui, né, galera? Vamos entender mais aqui. Não, parabéns, hein? Agora sim que eu quero visitar o Egito. Nossa, galera, você não vai entender. Que bosta. Galera, calma aí. Eu tentar explicar que eu bati no Deus sem querer. O Golem! Tu bateu! Eu aos 6 anos de idade. Eu aos 12 anos de idade. Gente, eu com 18. Quando eu estava explorando uma caverna. Hã? Quando eu estou explorando uma caverna e cai na lava sem querer. Entendi. Jogar Minecraft pra primeira música do Minecraft. Não tem como não haver meme no Minecraft, ninguém vai entender o meme. Gente do céu. Gente, que coisa horrorosa. Sai, volta aí. Eu não entendi. Olha aqui. Não precisa voltar. Peraí, que eu não vi, velho. Tá. Todas as abelhas são muito grandes no Minecraft. Aranhas do Minecraft. A joke to you. Primeira vez que a pessoa comendo baiacu no Minecraft. O que podemos fazer para matar os jogadores? Bater neles, atirar neles. Aumentar o preço da batata. Meus amigos entram no mundo 30 segundos depois após eu entrar. Eu com uma espada de madeira. É bem isso. Maldição da ligação, jogadores do modo hardcore. Não entendi. Não entendi também não, galera. Não entendeu, o que entendeu? Comenta aí, por favor. Maldição da ligação? Pula aí, velho. Será que alguém te ligando no meio do jogo hardcore? Eu dando o efeito de herói da vila pra mim mesmo. Lembre-se de sempre estarem hidratadas, crianças. Eu entendi. Eu entendi. Nossa, galera. O quê? People were saying that I should change. Peraí. Qual é? Peraí, a gente tem que ler. Professora, a prova está muito difícil. Professora, a prova não está muito difícil. A professora falou. Alert sound to like a creeper hissing. Vocês cantam muito bem, galera.
Meu Deus do céu! Nossa, nossa, tem um esqueleto! Nossa! Tá vivo! Mas não é possível! Mentira. Para esse caralho, não tem vida não! Nossa! Nossa! Fortnite! Bundão! Bundão de Fortnite! Você entendeu? Fortnite destruindo Minecraft! Fazendo, né, minha gente? Ah, sim, sim, vou botar com o Brad também, galera. Tem que contar. Ah, entendi. Ó, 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 ó. Gamora. É bom, é bom, é bom. Peraí, peraí. É bom, é bom. Ah, eu entendi. É óbvio, né? Você não entendeu, Gustavo? Não, eu entendi, gente. Que doce! Ah. Ok. Ah, liberals! Ai, meu Deus do céu. Nossa senhora, matou todos, véi. Porque tá continuando ainda, no GG. Então. Oh, mano, mas eu tô nossa! Bem feio. Quer dizer. Nossa senhora! Nossa senhora! Não, nossa! É isso que é o Gu quebra o carro do Gui. O que morte aí, ei, ei, ai, tá. Vai dar merda. Ah, vai já, vai. Olha aqui, galera, esses do Krik aí. Seus cara. Cadê o vídeo ali, gente? Opa, galera. Ô, galera! Inferno, vocês. Acende a luz aí, gente. Olha só. Queria falar, não, mas eu achei esse aqui mais fraco. No final ficou melhor, mas... É, achei mais fraco. Comenta aí embaixo qual você achou, qual foi o meme mais engraçado que vocês acharam. Fechou, gente? Mas é isso. Eu vou... Deixa o like, Gustavo, esse não sou demais. Como é que eu vou gravar o outro vídeo? Tchau.